Olá, eu sou o Thierry Nagaki e essa é a série Especialistas em Ação. E hoje nós vamos apresentar tudo o que você precisa saber sobre material rodante. A Caterpillar é pioneira quando se fala em material rodante. Nós fomos a primeira empresa a produzir um trator de esteira comercializável no mercado. E quando falamos de material rodante, existem dois pontos principais para nós e para a sua operação. O primeiro, uma geometria otimizada. Nós temos o cuidado, nossa engenharia estuda onde colocar o material onde você precisa. E segundo ponto, que é a dureza desse material. Nós garantimos, através de um tratamento térmico diferenciado, uma dureza variável, onde você tem uma dureza maior na parte externa e uma dureza menor na parte interna. O que isso traz de ganho para a sua operação? Evita qualquer tipo de acúmulo de tensão na estrutura, ou seja, trincas indesejáveis, lascas nos elos. Isso vai fazer você parar o seu material rodante apenas quando você precisa, ou seja, numa parada programada. Evite falhas, evite trincas, utilize material rodante Caterpillar. Através da inspeção de material rodante, você pode economizar até 50% do custo de manutenção da sua máquina. Ou seja, todo jogo de material rodante representa até 50% do custo de manutenção da sua máquina. E através de equipamentos como um ultrassom, nós conseguimos aferir o desgaste de todos os seus conjuntos, a fim de que a gente possa reportar para você um relatório e, a partir desse relatório, a gente tomar em conjunto a decisão de qual é o melhor momento da parada programada da sua máquina. Isso se traduz em que você vai parar a sua máquina apenas quando você precisa e não decorrente de falhas. Isso vai gerar muito mais lucratividade, um tempo de utilização de máquina, um tempo de disponibilidade de máquina muito maior, gerando mais economia para o seu bolso e mais rentabilidade para a sua operação. Esse foi o Especialistas em Ação de hoje. Gostou? Então entre em contato e se surpreenda como as nossas soluções podem impulsionar o seu negócio.